Outra coisa que eu quero falar com vocês é sobre o som ambiente, tá? Então olha só, eles estão aqui agora e eu quero trazer eles agora para esse momento aqui cantando. Então como que eu vou fazer isso sem que fique estranho? Vambora lá, gente. Pensa, seguinte, tudo tem que servir a nossa história, as transições, as imagens. Então o que foi que eu fiz aqui, ó? Eu peguei esse pedaço aqui deles cantando, tá vendo? O que foi que eu fiz? Eu estiquei aqui essa música e coloquei a música a partir dessa imagem. Só que aqui vem um segredo. Quando a gente está no ambiente, a gente escuta o áudio de longe, ele tem um som diferente. Vem só o grave, né? Vem bum, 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 um negócio mais abafado. Então eu vou mutar aqui os outros tracks, só para você ouvir o efeito que eu fiz no áudio, ó. Ok? Aí agora eu trago um pouquinho, porque eu quero passar a sensação que a gente está se aproximando. Então um som abafado de longe, um som abafado mais de perto, e em seguida a gente entra neles cantando. Entendeu? E aí eu boto som ambiente nessas imagens aqui, ó. Ok? E aí eu junto os dois e nós temos uma transição legal. Dá uma olhada. Janela ainda. Ô, uma vaguinha na sombra. Que maravilha. Que sorte a minha. Fecharam pra mim a vaguinha na sombra. Hoje é meu dia de sorte. Adeus, adeus. A gente quando Lá em cima! fica chorando sem carinho. Refrão, vai! Lá em cima, O tempo passou e eu